E às 7h27 nós faremos agora a entrevista com o vereador de Caxias do Sul e agora eleito deputado federal Maurício Marcon do Podemos. E parece que eu estou vendo um filme que eu já vi nas últimas eleições para vereador, quando a gente entrevistava os mais votados e o Maurício Marcon estava aqui. E agora então temos ele na Câmara dos Deputados. Muito bom dia! Bom dia aos ouvintes. Pois é, né? 2 anos atrás estava me entrevistando aí como vereador mais votado de Caxias do Sul e hoje como 7º deputado mais votado do Rio Grande do Sul. É verdade. Primeiramente, parabéns pela votação. E sobre ela, eu começo perguntando, os números ficaram dentro do esperado ou até acima das expectativas, tendo em vista que no seu partido nós tínhamos nomes como o de Lazier Martins, cuja vaga no Senado agora será de Hamilton Mourão? Ah, ficou bem acima. Eu vou te dizer assim que é bom sempre lembrar que a minha campanha ela não usou um centavo de recurso público, né? Então a gente disputou a vaga com pessoas aí que tinham mais de 1 milhão para fazer campanha. Quem ficou na minha frente já eram deputados, vereador só eu. Então fazer 140.634 votos num ambiente como esse realmente é sensacional. Eu fiz votos aí em cidades que eu nunca nem ouvi falar. Então a gente vê o poder que a internet muitas vezes tem e eu uso ela muito bem, eu tento sempre dar a maior transparência possível nas minhas colocações, discursos, enfim. Então o nosso objetivo quando a gente entra na disputa sempre é ser eleito, obviamente, né? Mas eu pulei de 11.003 votos em 2018, quando eu concorri à Câmara Federal também, para incríveis aí 140.634. Então isso me deixa muito feliz, é aquilo que eu sempre falei, eu saio na rua de cabeça erguida. Volto a frisar, não foi usado nenhum centavo de recurso público na minha campanha, não tirei dinheiro de ninguém para fazer a campanha, então isso para mim é algo que me dá muita tranquilidade, né, em saber que a gente fez uma campanha limpa e assim vai ser sempre. Vereador Marcon, deputado eleito agora, primeiramente parabéns pela sua vitória e eu quero lhe perguntar sobre as suas propostas. A representação na Câmara Federal era um desejo e uma necessidade aqui da região. O que o senhor leva, né, de propostas, vai trabalhar em que sentido para trazer melhorias para a região da Serra? Com certeza. A gente tem duas situações agora, né? Nos próximos aí, 28 dias, a gente tem uma eleição nacional ainda que vai decidir muito do nosso futuro, né? Se a gente vai caminhar para frente ou se a gente vai ter que, eventualmente, trabalhar para barrar retrocessos. Então, eu, neste momento, nos próximos 28 dias, vou dar minha vida, meu sangue, para que Bolsonaro seja reeleito. E caso uma desgraça, né, que o povo brasileiro, por algum motivo, escolha um modelo venezuelano, a gente vai, basicamente, trabalhar para que o nosso país não vire uma Venezuela. Então, nos próximos 28 dias, a gente vai trabalhar muito nesse sentido. A proposta é a mesma que tinha aqui em Caxias do Sul. Eu acho que trabalhar sobre liberdade, né, desburocratização, facilidade de negócios, empreender, tentar copiar o que deu certo no mundo, né, os modelos que já foram felizes quando foram implementados e tentar barrar, eventualmente, modelos que deram errado. A minha posição ela é muito clara, caso Bolsonaro seja eleito, eu devo ser um parlamentar independente, sempre aprovando que é bom. E se Lula for eleito, muito provavelmente eu seja um parlamentar de oposição feroz ao PT, como é aqui em Caxias do Sul. Então não vou mudar nunca, meus valores e princípios são muito claros, né, transparentes. Não mudei um centímetro até hoje e não vou mudar jamais. As propostas, basicamente, a gente tem a questão das emendas, né? As emendas eu quero ver, fazer um sistema organizado que não privilegie quem vem mais puxar o saco do deputado para ganhar emenda, né? A gente vai fazer um modelo matemático para decidir onde é que o dinheiro vai ir. Quero fazer uma distribuição uniforme nas regiões mais carentes aqui do município e da região. Então, quero também que o povo decida para onde é que vai o dinheiro, não quero que político decida. Então, a gente tem aí basicamente um ano, porque as emendas começam a ser pagas lá em 2024, só para quem vai assumir em 2023. Então, a gente vai fazer um modelo honesto, aí, bem transparente, para as pessoas verem onde é que o dinheiro delas vai estar indo, que é isso que importa, né? O dinheiro é das pessoas, emenda não é favor nenhum para o povo, é só devolver o dinheiro do povo para o povo e é isso que eu vou fazer. E eu queria convidar também o colunista de política do Pioneiro, titular da coluna Mirante, nosso comentarista aqui da Rádio Gaúcha Serra, Ciro Fabes, para participar e fazer sua pergunta para Maurício Marcon do Podemos, eleito deputado federal. Bom dia, Babiana. Bom dia, Ciro. Hoje. Bom dia, vereador Marcon. Parabéns pela extraordinária votação, o principal destaque aqui em Caxias do Sul nesta eleição.
E eu queria perguntar ao senhor, o senhor tem se caracterizado aqui na atuação na Câmara de Vereadores, inclusive até no primeiro momento disse que o seu objetivo era formar uma frente anti-PT, e a partir daí tem pautado a sua atuação por essa intervenção ideológica muito forte. E também é um crítico quando se tenta mensurar a atuação legislativa em cima de números de projetos encaminhados. Como é que vai ser essa sua atuação? Ela vai se pautar por esse encaminhamento ideológico ou vai ter também uma preocupação com projetos? Bom dia, Ciro. É um prazer falar comigo aí. Então, o que acontece? A gente tem que ter ciência que um vereador, o projeto que ele pode fazer é muito limitado. É por isso que a gente muitas vezes tem o dia do samba, tem o dia do não sei o quê. Então, o que um vereador basicamente pode fazer de projeto é extremamente limitado. Então, eu nunca me pautei pelo número de projetos que eu apoiaria ou apresentaria. É, na Câmara Federal, a coisa é bem diferente, né? Um deputado ele tem um poder muito maior para fazer projetos. E isso a gente já tem alguns na cabeça, por exemplo. Sobre o combate ideológico, certamente ele vai permanecer. A gente fez, como tu mesmo falou, 140.634 votos. Então, eu acho que essas pessoas elas esperam isso de mim. Eu acho que a pior coisa que pode acontecer para um político é mudar. A gente teve alguns exemplos aqui, em todo o Brasil, basicamente, pessoas que se elegeram pela primeira vez com um discurso, depois eles mudaram a postura, e isso as urnas acabam punindo. Então, a minha postura vai ser exatamente igual. Eu sou, sim, um vereador, hoje, e futuro deputado, que defende uma ideologia muito clara, né? Então, isso a gente vai continuar sendo lá em Brasília. Então, certamente, discursos efusivos, como os vistos aqui em Caxias do Sul, vão se repetir lá da tribuna da Câmara Federal. É, e aproveitando já esse gancho, né, falando sobre essa questão de projetos, né, o senhor sempre teve essa postura crítica, o que chamou de uma cultura local, de que a produção do vereador é pelo número de projetos apresentados. E sobre essa sua postura agora na Câmara, o senhor destacando que vai manter também nessa, né, questão ideológica, a gente falando em projetos, tivemos aqui também uma mobilização, né, do MOB Caxias, para justamente apontar as principais demandas em diversas áreas. Tem alguma área específica aqui que o senhor pretende dar mais atenção? Se falou em educação, saúde, infraestrutura, tem algo que está aí como prioridade? É, exatamente. O que acontece é aquilo que a gente falou bem no começo da entrevista, né? Dependendo do governo que for eleito, muita coisa vai ser diferente. Então, por exemplo, o Lula já disse que quer que volte basicamente uma contribuição obrigatória sindical. É, isso é uma coisa que eu não posso aprovar, que o cidadão seja obrigado a ter descontado do seu salário algum valor para dar para um sindicato a contragosto. Então, a minha ideia, se o Bolsonaro ganhar, é deixar uma lei mais clara, inclusive, para que essa anomalia que é feita aqui na Serra, onde o trabalhador é descontado do seu salário contra a lei, talvez a gente tenha que deixar mais clara a lei ainda. É, a gente tem uma proposta também sobre a CLT, né, a CLT de 1940, então ter a opção do trabalhador optar pelo modelo americano, onde ele não tem férias, não tem décimo, mas normalmente ele recebe o dobro, né? Então, para o patrão, basicamente, custaria a mesma coisa, mas o trabalhador receberia em dobro. Então, a gente tem uma série de coisas que a gente pode copiar aonde deu certo. Eu volto a dizer, nós precisamos copiar o que dá certo. É muito simples, é que nem uma receita de bolo. Sobre o MOB que tu me perguntaste aí, certamente a gente vai sentar com o pessoal lá, a gente precisa sentar e conversar, ainda é muito recente, né? Dormi 2 horas essa noite, a gente está aqui falando e os neurônios nem concatenam muito bem, porque realmente foi um misto de sensações, assim, eu estou em choque ainda, porque querendo ou não, do nada, há 2 anos atrás eu não tinha mandato nenhum e agora eu sou deputado federal. Então é uma coisa que realmente a gente está colocando as ideias na cabeça. Mas a gente vai sentar, eu já recebi também mensagens da SIC, da CDL, do próprio prefeito, a gente tem que sentar e ver quais são as demandas, porque a gente tem que ter humildade de saber que não sabe tudo. Então a melhor coisa que um político pode fazer, na realidade, é escutar e levar as demandas que dentro dos seus valores e princípios estão atendidas e a gente levar para frente. É isso que eu vou fazer. Tudo que tiver ao meu alcance, que esteja dentro dos meus valores e princípios, a gente vai trabalhar pelo bem aqui da nossa cidade. Da nossa região. Fábio, tem uma pergunta? Sim, diante da votação obtida pelo vereador Marcon, agora deputado federal, a gente precisa perguntar, o senhor tem pretensões executivas
ou a sua atuação ela é basicamente com o perfil legislativo? Ciro, eu acho que tu vai concordar comigo, né, que o meu perfil é completamente legislador. Então, essa pergunta eu tenho certeza que viria e veio primeiro de ti, já te agradeço. Sobre a Prefeitura de Caxias do Sul, não existe a menor possibilidade de eu concorrer a prefeito de Caxias do Sul. O meu objetivo é e sempre foi o legislativo, né? Um sonho distante para mim, lá na frente, daqui a pouco, daqui 20 anos, é concorrer daqui a pouco ao Senado. Mas hoje eu estou extremamente feliz aí como deputado federal, acho que vai ser uma coisa que eu vou gostar muito de fazer. Então, a Prefeitura de Caxias do Sul não é uma ambição minha. A gente, neste momento, como eu te falei, vai trabalhar pela reeleição do Bolsonaro, do presidente Bolsonaro. E ali na frente a gente já tem nomes que a gente gosta muito, que a gente tende a apoiar para a Prefeitura. Então, é isso que a gente vai fazer. Eu não tenho capacidade, eu acho, de ser prefeito. Eu sou um cara muito do legislativo, né? Eu não sou, digamos, um agregador. Eu sou um cara que defende pautas ideológicas e isso muitas vezes desagrada uma parte da população. E outra parte tu acaba agradando. Então, se tu pegar meus votos em Caxias, fiz cerca de 21% dos votos, o que dá basicamente a cada 5 votos válidos, eu fiz um voto. Então, é muito para o Legislativo, mas para a Prefeitura, eventualmente, não serve. Então, a gente vai, certamente, seguir na vida de legislador, que é para isso que eu acho que eu nasci, para isso que eu tenho um certo dom. Só para encerrar, vereador, agora eleito deputado federal, Maurício Marcon, disseste que ainda está assimilando tudo isso, mas já está se preparando para essa mudança para Brasília? Como é que vai ser isso? Já tem aí pensado em equipe? O que, que vem pela frente? Com certeza, os três do meu gabinete, né, vão estar comigo, são pessoas muito leais a mim e eu gosto de contratar não só qualidade, mas sim lealdade. Então, eu nem sei quantos pode, eu não fui atrás disso porque eu acho que não era o foco, né? Sobre a questão de Brasília também, não sei se eu vou alugar um apartamento, se eu vou morar numa parte de hotel, não sei. Eu sou muito apegado à minha família, então com certeza eu vou e volto toda semana porque eu não fico longe deles. Então, a vida vai dar uma mudança muito grande. Por isso que eu te falei que eu estava ainda assimilando tudo isso, né? Até pela quantidade de votos, né? A gente, querendo ou não, acaba mais uma vez ficando na vitrine, porque da Serra de longe eu fui o mais votado. Então, isso, no mesmo ponto que é muito grato, a gente tem também o sentimento de ter uma obrigação com as pessoas enorme, né? E com o Rio Grande do Sul, propriamente dito. Então, a gente vai conversando nos próximos dias aí, certamente vamos ter outras intervenções aí na rádio. E eu posso dar melhores detalhes para vocês de como vai ser minha vida pós-vereança aqui, que também foi uma vida que eu me propus. Tenho uma loja, como vocês sabem, então essa eleição para mim, ela era definitiva, se eventualmente eu não me elegesse, como eu já tinha comentado com o Ciro, eu não concorreria novamente a vereador. E como eu me elegi deputado federal, então agora a minha loja vai ficar mais para o meu irmão cuidar e eu vou me dedicar à política. Então é isso que eu vou fazer na minha vida e a gente vai ver como é que vai ser os próximos passos aí. Mas neste momento, o foco total é em reeleger o Bolsonaro. Muito obrigada, Maurício Marcon do Podemos, vereador de Caxias do Sul, eleito deputado federal, mais de 140 mil votos, um bom dia, mas agora a Juliana Bevilacqua está me acionando aqui, tem mais uma pergunta, é isso, Juliana? Não, só para confirmar, vereador, deputado Marcon, com a sua saída da Câmara de Vereadores, quem assume é o suplente Ricardo Zanquim? Isso, e é uma coisa até curiosa, né? Eu tive dois brilhantes professores, tive outros, mas dois assim, brilhantes professores na faculdade, o professor Zanquim e o professor Cláudio. O professor Zanquim eu trouxe para a política, conversei com ele, me lembro. Ele teve um problema no meio da campanha, onde ele perdeu a mãe uma semana antes da campanha. Então foi uma situação bem complicada e mesmo assim ele ficou na primeira suplência. E agora eu vou ter a graça de poder colocar ele aí na vereança. E o outro professor, o professor Cláudio, que também foi um brilhante professor, eu tive a força suficiente para eleger, claro, junto com a força dele, para eleger ele deputado estadual. Então, para mim, eu acho que eu sinto, o meu sentimento é de pagar o que eles me deram de conhecimento na faculdade, e é isso que a gente precisa, trazer pessoas boas para a política, frisando pela terceira vez, ambos, tanto o Zanquim quanto o Cláudio, nenhum usou um real de recurso público, então a gente pode mostrar. O meu voto custou cerca de 40 centavos, né? Então é uma coisa, provavelmente seja o voto mais barato da história do Rio Grande do Sul, se somar a minha campanha com o professor Cláudio. A gente fez aí, eu 140 mil, ele 34 mil, então a gente fez mais ou menos 175 mil votos com o quebradinho aí. E a gente gastou, não sei se deu 70 mil reais. Então, realmente mostrando que
sendo honesto, transparente, não precisa usar dinheiro público para fazer campanha. E é isso que eu quero fazer na eleição já de 2024. Nós vamos estruturar bem o Podemos e vocês podem ter certeza que só vai concorrer pelo Podemos quem não usar recurso público. Essa discrepância aí com o dinheiro do povo precisa terminar. E o que eu puder fazer lá em Brasília, aqui em Caxias do Sul, para que isso termine, eu vou fazer. Mais uma vez, muito obrigada e bom trabalho a partir de agora, mais ainda, né? Mais responsabilidade com tanta votação. Bom dia. Obrigado, bom dia a todos.